bom dia a todos, meus amigos. Beleza? Forte abraço a toda a galera do canal aí. Aí o Márcio Ré ali, porque tá gravando mais um vídeo aqui, mostrando um pouco do nosso trabalho. Beleza? É isso aí, galera.
de volta, beleza? Agora é só passar, né? Aí é alinhar assim, cortar assim, né? Só passar. E aqui dentro da câmera, velho, sei que você tem. Que nada, viu? Hein? Olha o que é. Pode ir lá. Tô suave. Também tô suave. É, galera, forte abraço, um bom dia pra todos, né? E é isso aí. Mais um vídeo aí no canal. Beleza? Valeu. Nós.